Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta segunda-feira, dia 27 de março de 2023. A partir de agora, você interagindo, participando aqui junto conosco, tem o nosso WhatsApp, o WhatsApp do povo, que é o 997824426. Fique à vontade para você enviar vídeos, imagens, aqui reclamações, providências aí, né, do órgão público competente, aí no seu bairro, na sua rua, os problemas, pode enviar para esse WhatsApp, tá certo, minha gente? Elogios também, claro, sugestões. Olha aí, vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho, tá bom? Então vamos em frente que atrás está cheio de gente. Olha, tem problema, hein? Lá na Escola Estadual Irene, né? Professora Irene, aqui no bairro Jardim São Francisco, na Rua Cariris. Veja só, né? A quantidade de galhos secos, né? Obstruindo aí a passagem dos pedestres, né? As pessoas que passam por ali, dificuldade muito grande, tem que andar no meio da rua. Olha, imagens como essa que pedem providências por parte da Prefeitura de Santa Bárbara para que o órgão de fiscalização atue aí, olha, e faça a remoção. Também, claro, por parte da escola estadual, a gente pede providências, né? Esses galhos estão aí impedindo o direito de ir e vir das pessoas. É um local ali que acumula muita sujeira, né, de passeio público, impedindo a passagem. Tem casas ali também, né? Tem casas ali das pessoas e os vizinhos não estão gostando nada disso, tá? Então, atenção, atenção, prefeitura. Galhos de árvores e sujeira na calçada que estão impedindo a passagem de pedestres ali no bairro São Francisco, perto da escola estadual, professora Irene, né? O mais rápido possível. A escola estadual, professora Irene de Assis Sales. O pessoal está pedindo providências para que seja feita aí a limpeza, hein? Isso não pode ficar assim, isso aí dá multa, viu, gente? Não pode permanecer desse jeito, né? O que custa? Tem que fazer a limpeza e ajudar aí, né, a população nesse sentido aí. Cidade de Limeira, olha só a tragédia. 3 mortes ontem na cidade de Limeira. 2 vítimas foram identificadas. Motorista... da faixa dos 23 anos, atropelou 3 pessoas e matou. Foi numa calçada, né, num calçamento. Nós temos, inclusive, aí a imagem, né, do carro, como que ficou. Veja aí, olha, lamentável, motorista de 23 anos. Ele foi preso após atropelar e matar 3 pessoas que estavam na calçada na manhã de ontem, lá no Jardim Caeira, em Limeira. Segundo a Guarda Municipal, o carro que o homem dirigia estava em alta velocidade. Exame de bafômetro apontou que ele consumiu bebida alcoólica. O acidente ocorreu na rua Otávio Coelho. Ainda segundo a guarda, 2 vítimas foram arrastadas por aproximadamente 30 metros até o cruzamento com a avenida João Amaro Amaral Gama. Essas são as 2 vítimas identificadas, né? Identificadas até o presente momento. As 2 vítimas identificadas, lamentavelmente, olha aí, isso aconteceu na cidade de Limeira, hein, gente? Olha, esse rapaz aí tem que arcar com as suas responsabilidades, né? Vamos lá pro Beira-Rio, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Põe já imagens aí, olha o Beira-Rio, a situação que tá, o pessoal fica jogando entulho, tá pensando o quê? Olha só, não pode fazer isso, minha gente, olha. É pedaço de pedra, concreto, né? Certamente alguém fez ali uma reforma e descartou ali esse entulho, né? No meio da mata ali, ó, tem pedaços de madeira, cama, né? Parece que pedaços de cômoda ali também, olha. É algum tipo de plástico, latas, né? Não pode fazer isso, né? A pessoa tem que ser multada, você pode denunciar também. Olha aí, descarte irregular como esse, é claro que a população ali do Beira-Rio, como das outras áreas e chácaras, como Cruzeiro do Sul e outros bairros também, eles estão, claro, ali precisa de ecoponto, né? Só temos hoje praticamente 3 ecopontos, Parque Olaria, Jardim Gerivá e no bairro Planalto do Sol, 2.
é pouco, claro. Muitas vezes as pessoas não têm condições de pagar um carreto, né? Mas também não justifica, né, jogar assim em área pública. Então tá aí, chegou esse vídeo, a gente reporta para você, moradores do Beira-Rio, pedindo providências. Obrigada, Paula, nossa correspondente internauta, moradora do Beira-Rio, que enviou esse vídeo aqui. Nós vamos entrar em contato com a prefeitura para ver se faz a remoção, mas também você pode denunciar através do 153, que é o telefone da Guarda Civil Ambiental. Minha gente, muito obrigado pelo carinho. Boa semana para todos vocês. Ótima segunda-feira. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau.